Aqui, tempinho chuvoso, a resenha ali, alguns já foram dormir, mas tudo certo. O carnaval tá sendo bem calmo, graças a Deus. Gente, a cozinha ainda tá 220 por hora, ó. Alguma coisa saindo aí naquela panela de pressão. Aqui tem uma já. Olha lá, gente. Marelissa tá dormindo ainda, mas Flofô tá no mundo. Vovó Léo e vovó Polly. Andando de quadriciclo. Meu Deus do céu, me dando uma coceira. Sei onde cocei de bem querer. Ai, gente, olha aqui que perfeição. Ô, amor, quem andou no Bibi com o vovô e com a vovó? Hein, Fofô? Papato da vovó. É, meu amor. É, o papato da vovó. É o papato. Tá sujo, florzinho. É. Você quer que a vovó calça? Peraí. Aqui. A vovó vai calçar pra você. Aqui, ó. E, ficou bonito? Lindo. Olha isso. Agora tem uma turma ali, outra ali. O lanchinho foi servido, por sinal tava uma delícia. E o Léo tá ali, ó, colocando colete, que as meninas vão dar um passeiozinho de barco. Olha lá o Léo, filho da puta! Só pra refrescar, caralho.